sendo apresentado aqui na Delegacia de Polícia Civil o seu Josimar da Silva Soares, de 33 anos de idade. O mesmo é morador do bairro Trizidela, da rua Terezinha de Araújo. Está sendo conduzido pelo fato de estar com uma motocicleta que não bateu o registro aí como uma bicicleta legal. Está aí como uma bicicleta de furto e roubo. Então, a Polícia Militar a fazer esse tipo de averiguação lá no pátio do supermercado Mix Mateus, aqui em Bacabal, aí deu realmente como uma motocicleta que havia está no sistema de furtos e roubo. É uma motocicleta Honda Boys, você pode ver aqui nas imagens. Então, ele é morador do bairro Trizidela e, segundo informações, ele comprou essa motocicleta já há um bom tempo e não sabia do estado que estava aí a documentação nessa situação. Ele está sendo apresentado aqui na Delegacia de Polícia Civil e agora vai ter que se explicar devido a essa condição da motocicleta com a documentação aí muito que complicada, e foi ser ouvido agora pelo delegado com relação a essa documentação. Volto a repetir, é o seu Josimar aqui, que é da Silva Soares, morador do bairro Trizidela, da rua Terezinha Araújo. Ele tem agora que se explicar o porquê que estava circulando com essa motocicleta com a documentação irregular.